conscious mind. Nanta usa colors, nanta usa symbols, repetition, usa frequency. Ture koi, ano son ta comprendir. Nos ego, no talaga nos comprendir si. Pero nos ta kaipi. Paso nanta comprendir koi, si ta manera pa program nos. Paso nos mente po or program. Via nos subconscious mind, nos nos sai si. Nuhende sai si. E nanta usa sigil, nanta gira un sigil, wakin si. The sigil of Lucifer. Tu nesa kinda Lucifer. Iwaki, ki aceita, aceita un solar eclipse. Like, it's a part of the opium. Qua vim pro me, a solar eclipse of a sigil. Damn, it got it beyond the fact. Wow. Hello? Sag it a dream detective? Si, papiando. Na mata me you, it's un unsolved case. Un case for me, sorry? Si, please, means aqui passi mas. Okay. Nós lá apanhar. Mas que passa no caso, busca certo quando. Panha? Sim, sim. Panha, camisa, sal, sapato, cadena, algo que eu uso do bici. E um portrait de gê. Andando location. Epa, vamos aí. Vai, mas aí é casi, é tão difícil, mas aí é que eu tenho a cona. Eu amo, me tem turco escuba pedindo aqui não. É potret, é buque não, escuba papidi, é panha, dimiu e su roloche. Algo mais? Claro, me também usa não bom, ok? É potret bom para sobra, me pôr invocar seu espírito e é buque não aqui. Sabe que sua camisa que ela viste último? Uau! O you think style? A noite depois, vamos pôr um organizado onde que ouro, um incenso para me vestir de aroma, aí sou cats, par buki de afterlife e camisa, whatever que glass tá, Stonehenge, para antique energy, claro, sou pick pa incenso para puxa, saca mal energia fo, de quanto sina que eu tô com damn. Lagan começa a meditar. Pensa em culo vinha. É calma, chaca. Pensa em vinha. Pensa em cona, mano. De culo aí. Deus queda o aqui culo. Queda o aqui imagem. Queda inhale. De culo. E exhale. Relax a shoulder. Focus. E bagulho. É calma, chaca. Imagina o portrait, papo de brilho branco, imagina o papo curva de família. A luz do portrait de Dalbo Pineal Gland. Tá assim no escuro. E como tá o ar com o cachorro? O que que tá simbolizar? Bissami? Papi cunho. Papi, ó. Oh, uau. Oh, um dragon. Me dá denguega de trono. Se é. What? Me dá um lugar diferente. Não tem um caído. Guarda em mim. Opa, olha lá. Yo, the guy is by. I got to keep going, man, just in case. Vai.
sono aqui, né? Chega, só não é fucking whoopi. Ele vai comer essas kibe. Dias que deriva dia. Estranho. E de mim tá correndo. Para que a gardener corre me traz? Se me acertou a murder weapon, seguro. Ainda me tem que buscar a murder weapon. E de conta tá assim na escura. Portar, bata killer, killer so alto de preto assim, né? Ofer. Ou portar a noite ele abisse full preto. Não, pra mim tá killer, meu homem vai. Já mais que me basta, meu homem vai a bar. Portar a gaita tá se coi cachorro num bar e ela pensa a ferrar um person. Ei! Ei, vai! Ei, vou entrar aqui, não? Vou entrar no bar. Ah, sim, vamos entrar aqui, não? Vamos dar pundra, você vai conhecer a gente aqui? Todo mundo só conhece. Ah, sim, me conhece. Mas me está reconhecendo, não conhece em pessoa, pero. Não, você está procurando de figure out o que é passeio, não? Vou pôr a waka algo que é passeio à noite. Aqui tá vacilando um par de chega, o guy tá dominando o lugar, só ser sério, o guy tá vacilando. E aí outro guy não tá jealous. E depois um guy approach. Não tô com a monstro. Ele approach e lá que tá fácil, fácil. Mas ele parece agressivo, ele quer o guy confronte pra algo. Então eu vou baitrar, ok? Então vou começar. Ei, tem outro piano. Aí ó. É coco, é sonido de missa. Uara, o único missa com um saco de bem de coco cerca tá na alto vista, na chapela. Me digo, vai check isso aí. Agora me checa no ar, ó. Lá que está de um kit aqui, ó. Onde será? Agora me siga no manto. Seguro menino não conhece? Passou, mas tem ali com bolsa aí uma discussão num bar. Ah, mim num bar? Nah, menino, vou batendo com o louco. A mim também no bar. Passa, Jesus, menino, que apontra. Passa, eu vou dar o papo com o Kenzo, mano. Eu vou dar o ganha. Vai, meu, ou vai? Aham. Muito cru. A ver, digam, vai seguir, ganha, então. Certo, vai seguir. Você vai dali com o Gordon Tull. Não certo me não aí ainda, pelo menos já. Mas aqui que eu vou queimar com a me seguir. Vamos lá. Que brinde pizza. Kiko. Homem, nada me inspira físico. Beleza. Não tem murder weapon. Agora eu vou aí. Agora eu vou ter prova. Não cansa me cabelo. Vai Jack. Agora me afasta. Não, Ari, agora me aí. Com a pompa. Justiça também vim para.
Ei, é cruz, antes que é gaita religioso e ela vai pedir perdão. Não é na missa aí onde é que eu bem de corpo, muito bem não, avô. Vamos lá aqui, muito raio. Até assim, certo. Dá-me um sinal, mundo. Até um dia? Velho, 100 dias, velho, que ando hora. Vamos ver aqui. Vamos lá, vamos seguir o arco.